volta no canal do Pedrinho Garcia, começando mais um vídeo. Tá eu e meu mano capoeiríssimo aqui. Vamos gravar hoje aqui pra vocês as entreguinhas, vamos estar fazendo essas correrias aí. E vamos que vamos desenrolando depois do vídeo aí, eu vou mostrando pra vocês aí. Mais um diário de bordo do entregador da atividade, capoeiríssimo tá ali organizando as notas, o roteiro de entrega, já tá na mão. E vamos que vamos, partiu, vamos acelerar agora. Volta aqui, estamos chegando na Avenida do Trabalhador, praça nova que inaugurou aqui na cidade. Obrigado, meu prefeito. Resenha, resenha. Ficou top demais. Tá uma fonte zona ali, linda. Coisa boa, coisa linda aí, ó. Os três zonas descarregando aí. A rapadura fatiada. Do outro lado aí tá o estádio municipal Baiamuzão. Vamos que vamos, a gente tá indo ali no Deville 2, finalizar a entrega que a gente começou e o cliente pediu a lajota agora. Vamos que vamos, partiu, galera. Estamos aqui de novo no condomíniozinho residencial. É o Deville 2. Vamos que vamos. Bora! Olha o conhecido ali, nossa. Vamos que vamos, passeando aqui. Estamos aqui no local da entrega, aguardar ali os companheiros ali descarregar, pra gente começar também a jogadura ali na descarga. Digitar o caminhão aqui para começar a descarga. Do jeito que vamos jogar essa carga no chão e partir para outra. Descarga aí em andamento aí, ó. O Brisa tá finalizando agora o chão. Faz a primeira cama aqui, ó. Finaliza. E vamos aí jogando duro aí os caras. Mais uma entrega finalizada. Vamos partir para mais uma. Os bonitões fechando a grade. Vamos que vamos. E aí, Zé, que você entrega essa tinta lá de carneiro ali do outro lado do bairro? É o bicho. Leva aqui, leva tá aí, vamos que vamos. Leva tá aqui, outro lado. Aí, vamos pra mais uma entrega. Partiu. Do outro lado ali no bairro Mirante. Vamos que vamos. Chegando pra mais uma entrega. Entreguinha pequena, rapidinho. Vamos que vamos. Mais uma, menos uma. Vamos que vamos, capoeira. Bora que bora agora. Fala pra nós, Zé. Vamos que vamos para mais um carregamento agora. Chegando aqui no depósito aqui da JR. Pegar uma cerâmicazinha pra cima para nós partir para mais uma. Começar mais um carregamentozinho, carregamento de piso. Carguinha pequena, de leves. Os meninos estão ali trazendo aqui, eu vou arrumando. Vamos que vamos. Aqui não pode parar. Carguinha feita, carguinha pequena, bacana. Agora capoeira arrumações. Botar no jeito aí agora. É o nó de caminhoneiro. Capoeira prendeu cedo aí o nó de caminhoneiro. E vai deixar no jeito aí agora para partir. Estamos aqui de volta, caminhão da entrega. Levantando poeira. Aqui na invasão aqui. Passou a máquina, ficou top demais. Falta asfaltar, né? Vou então calçar. Mas tá top, tá top. Postar o caminhão aqui para mais uma entrega. Entreguinha rápida, pequena. Vamos para a luta. Partiu. A última, mais uma, mais uma. Mais uma, menos uma, finalizada. Partir para outra agora. Vamos ver o que tem para nós na loja, pegar as notas. E não pode parar a correria. De volta aqui na loja, depósito 1. Não tem entrega para nós aqui por enquanto. Vou fazer outra correria. Vou ver se eu corro atrás também dos filtros do diesel do caminhão, fazer a troca. E enquanto isso eu vou ali pegar uma merenda ali, que eu não tomei café de manhã. A correria começou cedo aí para nós. O caminhãozinho tá aqui parado na frente da avenida aqui principal da loja. E vamos que vamos ali pegar uma merenda ali rapidão. Bike vlogzinho aí, ó. Bike de Zeca aí sem freio. Vamos que vamos. Tô ali no meu Mano Pivas, na lanchonete do meu Mano Pivas, pegar uma merenda ali rapidinho. E partiu. Bike vlog aqui no bairro. Tá aí, gurizada, tamo aqui, ó. Mano Pivas, dá um alô, Mano Pivas. Seu Toniel também tá aí, ó. Eu tô aqui na Top Lanche. A coxinha eu só como coxinha, rapaz. Eu sou o cara da coxinha. Todos os postos que eu vou, e o sucozinho. É o suco, rapaz, é o suco. Tá ali a Mercedinha ali, ó. Descarregando ali, top demais ali, 710. Arrumada.
Vamos que vamos, galerinha. Agora pegar a merenda aqui, que saco vazio não para em pé. Tô aqui de volta na loja e acabo de receber aqui mercadoria zona. 2 pneuzão novo que eu comprei pro Cobalt. Comprei 2, vou comprar mais 2. Vou jogar 4 sapatinhos novos no carrão para desfilar aí, né, pelas ruas de Porto Seguro. Vamos que vamos. Pneu Itaro, medida 19565, aro 15, 91V. Vamos que vamos, igualzinho do carro. E aqui a cidade é assim. Chuva, simplesmente do nada. Estava um sol aqui de rachar. Vou fechar o vidro aqui do 709. Por enquanto não tem entrega pra gente. Vou fechar aqui o vidro aqui, bem cedinho, pra não molhar, né? Quem cuida, mantém por mais tempo. Vamos que vamos. Dá um grauzinho nele depois, tá precisando. Quer guardar as entreguinhas pra nós aí de tarde aí, gurizada. Estamos de volta, agora carregando aqui o caminhão. Fazer uma entreguinha massa ali agora. Agora aqui o travesseiro de presidiário, cimento. Bora que bora. O último. Vamos que vamos. Carguei 15 sacos de cimento. Fazer um rapidão do cimento ali. Jogar um filito pra cima. Organizar ali a carninha. Pra nós romper. Lá pra BR-367. Já estamos aqui na rua. Severano. Sentido a saída de Porto Seguro. Parei ali pra uma senhora atravessar. Cortesia. Vamos que vamos. Aqui, galerinha, onde o caminhão quase pegou fogo, frente a esse poste. O livramento aí que Deus deu pra gente. Sempre bom lembrar, pra contar a história. Vamos que vamos. Aqui, bora, gurizada. Estamos aqui no anel viário. Acelerando aqui na quinta, 709. Arrochando o bambu aqui. Vamos que vamos. Daqui a pouco nós chegamos lá, com Deus. Subidinha de leve aqui. Descendinha sobe de boa. Ó. Só o ouro. Só o ouro diamante, gurizada. Vamos que vamos, quebrar a molazinha ali. Partiu. Lá do outro lado, bairro Porto Alegre 1. Onde a gente fez a entrega semana passada. Pra quem tá acompanhando a gente aí sabe. Vamos que vamos aqui agora Severano no anel viário. Anel viário aqui é Severano. Aí o loteamento em construção aí, ó. Aí o rapaz da moto ultrapassando nós aqui. Uma bombadinha. Um pouco elevada. Brasilzão aí de meu Deus, assim, só nas obras. A máquina até umas horas aqui, gurizada. As máquinas trabalhando aí. Show de bola. Levantando poeira. Chegando ali na BR-367. Vamos acelerar. 3A aí arrumada, 112. Só o ouro qualificado aí, ó. Vai entregar. Estamos entrando aí na BR-367. Fazer entrega ali no Porto Belo. Vamos que vamos. Estamos de volta. Chegamos aqui no condomínio Porto Belo. Mais uma entreguinha pra gente fazer. Entreguinha rápida, ligeira. Chegar ali na porteira ali, vou identificar pra nós jogar essa carga no chão e partir pra mais uma. Vou no chazinho de espera aqui no condomínio. O porteiro vai ter que ligar ali para o cliente ali para confirmar, né? Padrão, procedimento de trabalho deles. Vamos aguardar aí, tamo junto. Finalmente, depois de uns minutinhos, estamos de volta aqui. Podem localizar e concluir mais uma entrega com fé em Deus aí.
Fabricazinha de pré-moldada ali. Top. Tá ali o capoeira ali descarregando. E nós aqui batendo a carga. Aquele giro, rápido, ligeiro. Você tá doido, motorista. E o último pra finalizar. Só o filito agora. Vamos que vamos. Entreguinha finalizada. Manobrando o caminhão aqui pra nós pegar a BR de novo e acelerar. Só o ouro, diamante, capoeira. Acelerando. Mais uma, menos uma. Segunda parte do dia. Nós aqui na atividade. Com a graça de Deus aqui. Céuzão bonito, coisa linda. E aí, capoeira, será que ele vai pedir informação pra gente sair também do condomínio? Você tá doido, motorista? Não, ele abriu o porteiro aqui. Vamos acelerar, galera. De volta aqui, BR-367. Qualquer coisa, dá uma passadinha ali na oficina ali pra dar uma olhada no 712. Vamos acelerar, galerinha. Vamos passar ali na oficina pra ver o 712. Aqui na ruazinha de barro. Subidinha leves. Vamos, gurizada, medonha. Não pode parar. Tá aí, gurizada, 712. Os parafusos do jumelo ali que tinha que colocar. Os parafusos vieram errado, vou ter que ajeitar pra trocar, gurizada. Botar o caminhão pra rodar não é brincadeira não, né? E aqui na cidade da gente aqui é meio ruim de peça. Pra caminhão é pior ainda. Vamos ajeitar aí. Aí, gurizada, os parafusos vieram errado. Vou ajeitar ali pra trocar. É bucha, é bucha. Tá aí o 712. Vamos que vamos. Todo esforço um dia valerá a pena. Vem aqui no depósito, gurizada. Guardar o 709. Por enquanto, aqui no depósito aqui na garagem 18. Vou ali porque estão ali fazendo uma descarga ali na loja. Acompanhando a descarga e vamos trazendo mais informações aí. Constellationzão aí descarregando aí, ó. Só o ouro. 480. Você tá doido, motorista? Pneu usadinho. Só o ouro. O chofer vai dar uma resinha aí. Chama na capa do bode. De volta aqui loja. Levar os pneus do Cobalt pra garagem. Carguinha massa aí, ó. Capoeiríssimo. Essa carga é cara, capoeira. Cuidado. Vamos que vamos. Eu vou na 11 acompanhando. O caminhão tá na garagem. O carro tá com coroa. E é isso, galerinha. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Tô com o meu mano Pivas. Vim aqui de novo na lanchonete. Peguei a 29 ali. Finalizando mais um dia de luta. Correria. As entregas, exatamente, as entregas foram concluídas, passei lá no 712, o mecânico se propôs a trocar os parafusos, os pneus do Cobalt chegou, vou comprar mais dois, colocar lá no carro, onde o filho chora mas não vê, né, gurizada? Mas sim, todo esforço um dia valerá a pena, fique com Deus, Deus abençoe a todos. Valeu, vou pessoal, encerrar esse tchau, vídeo aqui com o meu mano Pivas. Tamo junto.